santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
eu acredito que Lages é o melhor time que está na competição aqui no regional. Equipe jovem, podemos dizer, então acho que temos, mas com bastante experiência também, temos meninas com grande experiência. E acho que fizemos uma boa campanha nessa primeira fase, o esperado. Talvez o primeiro jogo, deixamos um pouco a desejar, mas acho que a gente está evoluindo durante a competição. A Lages é um time muito, muito unido, companheiro, humilde, percebi. Eu não pensava talvez isso delas, ou não esperava, não sabia como ia ser a nossa recepção, mas tudo muito bom, muito, muito certo. E olha, a equipe de caçador tem meninas que jogam comigo, também são, é um time novo, que acho, acredito que vai ser o que vai dar mais trabalho para a gente. E vamos ver como é que a gente vai sair amanhã na semifinal e esperar o confronto que vai na final. É, foi bom. Elas conseguiram marcar a gente em cima, mas a gente teve capacidade de jogar bem e conseguir sair da marcação, da pressão e fazer os gols. Então, a primeira fase aí foi de bom proveito. A gente conseguiu fazer com que todas jogassem, né? Em alto nível, o coletivo foi muito bom. 2-0, acho que a gente poderia, de repente, ter um pouquinho mais, feito mais até, inclusive, porque a gente criou bastante. O outro time já estava desclassificado, não quis jogar. A gente conseguiu fazer com que conseguisse vários quartetos em quadra. Isso foi importante para a gente ver como é que cada quarteto, de que forma cada uma poderia se comportar. E a avaliação agora para a segunda fase, agora zera tudo, né? Acho que segunda fase, o que passou foi... E agora é mata-mata, o que importa é o jogo de amanhã. Perdeu, a gente está fora de uma fase estadual, que é o mais importante para nós. Então a gente entra focado contra a Vargem Bonita, se eu não estou enganado, o time que a gente joga amanhã. Então é um time tecnicamente melhor dos que a gente enfrentou na primeira fase. Então acredito que vai ser um jogo difícil, mas a gente está preparado para buscar essa classificação, com certeza, para a final na terça-feira. O nível técnico realmente melhorou, né? A gente percebe aí... algumas equipes do ano passado não vieram, né? Pinheiro Preto desmanchou o time, que era um time que sempre brigava, né? Então, mas o nível técnico com certeza melhorou e isso é muito bom, né? A gente acha de repente, pô, se facilitar para nós, não. Quanto mais o nível técnico aumentar, melhor para nós. Então, dessa forma, acho que está legal, pode melhorar ainda, né? Mas o problema é que as equipes estão deixando um pouquinho de querer participar. A gente vê que tem menos equipes que o ano passado. Mas o nível melhorou, e isso é bom, o nosso nível melhorou também. A gente não fez as mesmas goleadas ano passado, mas o nosso time melhorou muito em relação técnica do ano de 2013. Então isso também é conta, todas as equipes melhoraram. Então agora temos caçador aí agora na outra semifinal. Então vem uma regional muito boa aí por aí, e vem uma estadual melhor ainda, com certeza melhor que a do ano passado, mais difícil do que foi ano passado. Como sabemos, algumas jogadoras agregaram o grupo agora nessa fase, e à medida que os jogos vão transcorrendo, aumenta a nossa condição técnica, aumenta o conjunto da equipe, e eu vejo com muito otimismo, com grandes perspectivas. Não tenho dúvida que nós vamos disputar o título, e aí a decisão é decisão, e a gente espera que a equipe lagiana saia daqui com a medalha de ouro. São meninas estudiosas, cultas, muito educadas, e depois tem um grande comando, né, através da direção técnica, da comissão técnica, da diretoria. Então eu não vejo assim dúvida, acho que é um desafio diferente, mas é muito gratificante, até porque a nossa equipe está demonstrando um espírito assim aguerrido, de união, e a união faz a força. Esse por se tratar de uma atividade de quadra, uma competição de quadra, tem que ter conjunto, tem que ter união. E eu observo assim que há essa integração, as meninas se respeitam, são obedientes, tanto tecnicamente como na disciplina. Então, assim, uma experiência assim, bastante positiva, que tem muito a agregar ao currículo de qualquer desportista. Eu me sinto gratificado por esta oportunidade que estamos recebendo. Então vamos começar pela ordem alfabética, o basquetebol. O basquetebol, surpreendentemente, nós classificamos, fomos campeão nessa etapa do regional aqui em Rio do Sul. Ganhamos de 7-4, 6-8 de Videira, ganhamos de 80 a 49 de Rio do Sul. E estamos jogando neste momento, já como campeão, só para definir a última rodada. Porque, na verdade, Videira e Rio do Sul
jogo na sequência para ver quem é o segundo colocado aqui da etapa de Rio do Sul. No bolão masculino, agora pela manhã, pau a pau, nós conseguimos a terceira vaga, ganhando da equipe do município de Ibirama por um palito. Então foi um jogo sensacional, emocionante, como foi também de primeiro e segundo, quando Rio do Sul ganhou de Agrolândia por 2 palitos. Agora, pela manhã, nós tivemos a vitória de virada do futebol de campo contra Rio do Sul. Saímos perdendo aos 5 minutos de 1 a 0. Fizemos 2 gols abaixo de chuva, o campo totalmente lameado, alagado. Mas vencemos, fomos campeão depois de 3, 4 participações seguidas, sem ter êxito no futebol de campo. Fomos campeão no futebol de campo. Acabamos de ganhar agora à tarde, neste momento, terminou o futsal feminino, ganhamos de Curitibanos pelo placar de 12 a 0, saímos líder da chave, pegamos amanhã Vargem Bonita, é a semifinal, mas temos tudo para também classificarmos para os Jogos Abertos, a etapa estadual, como também temos condições e qualidade e time para sermos campeão já na terça-feira pela manhã. Nós estamos agora, neste momento, decidindo, então, o basquete, já decidido, mas temos que fazer essa última partida. E agora, na sequência, temos o jogo de voleibol masculino, feminino, entre Lages e Caçador, que é a grande final, que começa nesse instante.
Jogo difícil, jogo pegado, equipes parecidas. Acho que valeu ao público que estava presente e presenciou uma grande final digna de regional de jogos abertos. Tivemos uma vitória, acho que digna de uma grande final, né? Um 3-2. Acho que iniciamos bem os dois primeiros sets, oscilamos, tivemos oscilidade durante dois sets que vemos a derrota dos sete, mas acho que tivemos a paciência e a capacidade de retomar o jogo na reta final no tie-break. O jogo foi bem equilibrado, foi bem disputado. O time de Caçador é um time muito bom, tem atacantes muito fortes, mas a gente teve muita garra, a gente ganhou os dois primeiros sets, demos umas escorregadas nos dois sequentes, só que no último a gente conseguiu a grande vitória e ficamos muito felizes. É, na verdade a gente sabia que ia ser um confronto difícil, por quê? Porque elas são mais experientes. Nós tínhamos na nossa equipe quatro meninas de Olesk com 15 anos, então a gente conseguiu mesclar algumas mais experientes com a juventude que nos deu perna, né? E às vezes falta um pouquinho de paciência para quem é muito jovem, mas o fruto foi colhido de um trabalho que é duro, é difícil, mas assim, quando a gente ganha, vale muito a pena. Eu todo ano quero parar, eu fiz cirurgia ano passado, falei que eu não viria esse ano. Então ontem eu vi que a gente tem que continuar, porque as pequenas, elas precisam de alguém mais velho na equipe para dar segurança na hora das dificuldades. E foi assim, a hora que a gente conseguiu impor o nosso saque, que é muito potente, a gente fez um jogo equilibrado e conseguimos vencer. A hora que o nosso saque caiu e a adrenalina baixou um pouquinho, elas se superaram e ganharam os dois sets. E o tie-break foi pura recuperação e adrenalina. A gente conseguiu buscar um placar adverso, com uma mudança estratégica na equipe, buscou e fez a diferença, e a gente está muito feliz, só tem a agradecer.